Vé o brush quase tendo infarto. Explica o bagulho que você postou, não pode falar isso não, porque ninguém entendeu nem o GG esse lerdão. E deixaram ele na casa dele, foi isso que aconteceu? Aí ó é o bagulho do enquadro. Ah, não deu pra entender muito bem. Tipo assim, dá pra saber o que tá acontecendo. A multa tem que ser dada. Tem que dar multa, é, deveria guinchar, a lei serve pra todos. Ó, ó, tem que dar multa, deveria guinchar, a lei serve para todos. Ah? Oh? Multa, deveria, guinchar, serve pra todos. O seu tanso, maluco desse tem 12 anos, anda no P4, nem no P2 ele anda porque não tem idade ainda e tá falando uma dessa. Oh, pelo amor de Deus, né? Manda uma sugado aqui, vai estudar uma, uma lei brasileira aí antes de falar merda. Esses caras é foda, viu, mano? Mas ele conseguiu ir embora com o carro? Vi não, isso Christian. O do Tiagão não. Valeu, calma. Fala pro meu namorado me no IPD noivado, hein? você me deixou em noivado, não prendeu o carro. Qual não teu pai, Letícia? É, então, porque ele ainda falou que não pode falar isso. O BK ainda. O BK chutou do balde, né, mano? Ele não tá nem vendo, né? Visão, vetor te respondo sim. Vamos lá, rapaziada. Qual foi a parada que, que, deu, que deu lá no enquadro? Ixi, meu fone tá meio bugado, mano. Passar a visão que deu lá no enquadro, tá ligado? Ó, nesse dia aqui, pá, beleza. Eu saí de casa meia-noite, mais ou menos. Acho que era meia-noite mais ou menos. Não, não sei que horas era. Era algum horário assim, Botafé. E aí o que, que eu fiz? Eu falei, pô. Foi no dia que eu não abri live, né? Que daí eu abri live pro apoiador. Pô, tô cansadão, com fome. Vou comprar um lanche, né? Porque meia-noite é meio difícil achar bagulho em algum lugar aqui. Aí eu. Quer saber? Vou passar ali na frente do bar só de sacanagem. Já vai mentir mentir o que, cara? Mentir o que, louco? Vou passar ali na frente de um bar, só de sacanagem, pá. Não, fui passar lá na frente do bar, ó, trovando, tropa. Pocando, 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 tá ligado? Só que aí tinha o, a, o. O. O acremento, o incremento. Qual era o incremento? Duas VTR da polícia, né? Só que os coxas tava tudo dropado. Aí eu falei, pô, de boa, né? E eu vindo papocando com o carro barulhando. E os coxas me vendo assim numa distância de mais ou menos uns 100 metros, tá ligado? E já vindo me fitando que eu tava sem placa. Nisso eu suave, né? Eu fui, passei do lado deles, me encarando, fitando, para legal, me telando. Eu quebrei na esquerda, né? Na primeira curva vazei. Meti o pé. E acelerei. Saiu de esquerda, saiu de, de traseiro o carro, tá ligado? Meu parceiro, eu sei que eu fiz essa gracinha na norte. Uns 15 minutos depois os bichos me pegaram lá na sul, rapaziada. Isso porque eu vi o rasgando e ele estava dropado, mano. Como os caras me pegou, eu não sei. Eu só senti o cheiro dos caras quando já estava no meu cangote com o giroflex ligado. Vocês botam fé, mano? Pô, mentira de quê, mano? Para de ser escroto, mano. Mentira de quê? O bando de infantil, imaturo, precoce. Eu tô contando o que aconteceu, lerdão. Panguão. Comédia. Oh. Beleza, vi os caras já no meu cangote. Aí, o que que eu fui fazer? Pô, fui pegar o celular do bolso, né? Ainda, ainda enrolei um pouco, porque os bichos me deu voz. E eu demorei uns... Cinco, cinco minutos, não. Cinco minutos é muito tempo. Uns 30 segundos para me parar. Fui, peguei o celular do bolso, né? Pá. Peguei aqui. Botei no Instagram. Esperei carregar. Abri aqui o Stories. Puxei para mais. Câmera. Nem botei efeito. Fui aqui ó. Fazer até de lado, ó. aqui ó, gravando aqui pelo retrovisor. E não, pá, gravei stories, parei. Na hora que eu parei, meu filho. Desce, pe, desce, desce condutor com a mão na cabeça. Aí o pai já pegou aqui, ó. Como o pai é rato, né? Que que fez, ó? Botou na câmera, pau, puxou para cá o vídeo. Botou pra gravar, botei o celular de ponta cabeça Tem até a cara dos coxas aqui gravado O celular ficou assim, ó, só filmando O artefato, tá ligado? Desce o condutor com a mão na cabeça Aí eu, pá, botei a mão na cabeça Entrelaço os dedos Entrelacei, pá Levantei, tá ligado? Pá Saí, desse do carro Nisso, tem mais alguém no veículo, cidadão? Eu, não, senhor Brincadeira, eu falei sim ou não? Falei não Aí foi, né, foi logo uns dois assim Os bichos tudo, pá tinha lá com fuzil meu filho fura moletom assim Pau, bicho estava chega mais robusto Botafé aí suave não tinha ninguém né aí você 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 fez uso de algum você ingeriu algum tipo de bebida alcoólica cidadão aí eu não senhor não não falei não senhor mas por exemplo né não aí ele beleza então vamos aplicar a revista aqui no senhor aí foi começou a me revistar Pá, botou a mão no meu saco, assim, confuso assim, debaixo dos meus bagas assim, uh, quase eu fiquei sem, tá ligado? Sem minha cabeça. Foi, me revistou, pá, revistou, demorou uns 5 minutos me revistou, beleza, me botou pro cantinho. Nessa que me botou pro cantinho, foi, é, me passei sua CNH, é, me passei sua CNH e seu documento de identificação. É, eu não tem o CNH não. Aí. Pois é, você tá fazendo gracinha uma hora dessa e não tem CNH? Aí eu não. Pois, aí ele foi e falou: alguma, alguma coisa assim. É, eu, você sabia que eu poderia te levar para DP por direção perigosa, né? Aí eu fui, fiquei calado, né? Aí ele pediu minha CNH, eu de boa. Tipo assim, era duas VTR. Tinha oito coxa, Uma era mulher, mano. Nossa, ó tropa. Meu filho, Nossa senhora, apaixonei. Falei, até vou virar policial, mano. Depois de uma cena dessa, Nossa, bonitinha, viu, mano? Caraca, velho, papo reto, mano. Oito coxa, uma foxes, ó. Pitel, cheirosinha. Deu uma fungadinha assim próximo, Nossa senhora, meu filho. Beleza. Desses oito coxas, sete, né? Porque a, a moça lá, sete co... um era xarope. E o Xarope queria me levar por direção perigosa, vocês bota fé? Aí suave. Aí tinha, mano, uns outros três, pá, foi falar comigo, né? Perguntou do que, que eu trabalhava. Eu, falo, eu nunca falo com eu sou streamer nem nada, tá ligado? Aí eu falei que eu trabalhava pro Facebook, o Lerdão lá, o outro, o polícia entendeu o YouTube. Aí falou, não, pô, ele trabalha pro YouTube. Não sei se ele conhecia. Aí, muito difícil, acho que não conhecia, não. Aí, beleza, eu fui, falei, ah, eu trabalho pro Facebook. Aí os bichos, esse carro aí é teu, aí é meu, pô. Aí, pois é, vamos tirar a carteira, né? Ficar andando aí, perigoso, não sei o que, sabe que não pode, não? Tô, tô ligado, isso mesmo. Perguntou até quanto eu ganhava, aí eu falei, lancei, né? Ah, dá pra tirar uns 20 conto aí, tá ligado? Mete o um louco pro cara. Beleza, nisso aí, papo vai, papo vem. É o seguinte: chamo alguém que tenha, tenha habilitação aí para vir retirar seu veículo. Meia-noite. Mano, eu tenho pouca amiga aqui onde eu moro, tá ligado? E os que eu tenho. Um tava com a CNH vencida. Já não dava pra chamar. E o outro não me atendeu. Aí eu lascou. Agora, pof. Eu fui e liguei pro João, né? Aí o João foi e falou. Se liga, tô chegando aí. É... Só que é 40 minutos. Aí eu, caraca, véi, 40 minutos bem meia, meia-noite não dá não. Esses bichos que me abordou é da G-Top, tá ligado? Não é a ROCAN. É na rotan Falei errado, ROCAN é bom. a Rotan. Tipo, eles. É mais ou menos uma força especial, mas não é lá aquela força especial, entendeu? Não é a polícia militar convencional. Fumbaib tava com você, não tava nada, porque ainda se tivesse, né? Aí o bicho os, os bichos parecem parece a cor do raio, parece que só quer saber de trocar tiro, entendeu, rapaziada? Eles não pode esperar. Não pode ficar parado no mesmo lugar porque dá um piripaque. Aí ele foi e falou: "Não, bicho". Aí aí eu eu, eu, eu me falou um para ele, né? Eu fui e falei: "O seguinte, tem um amigo meu aí que tem habilitação, ele tá vindo, só que ele vai demorar 15 minutos ele. Putz, tu mora em Águas Claras, não tem ninguém para vir de Águas Claras aqui não. Pior que não, só tem ele. E ele tá onde? Tá na Asa Sul. Quanto tempo ele vai chegar? 15 minutos aí. Não, dá não, pô, não dá para nós esperar não. Parece que só quer saber trocar tiro, tá ligado? Não, não pode nós não pode esperar não, nós tem que sair daqui, não pode esperar não, que não sei o que, não sei o que. Aí o, o policial que era de boa, foi deu a ideia do seguinte, ó. Pede a CNH aí do teu amigo. Aí eu fui pedir. Aí eu mostrei, né, ele viu que estava tudo em dia, pá. Aí ele falou o seguinte, ó, o que nós vai fazer? Nós vai deixar teu carro ali na esquina Isso você já devia ser mais ou menos uma hora da manhã. Nós vai deixar teu carro ali na esquina. Tu vai esperar teu amigo vir pra tu poder. Com, pra tu poder ir embora com teu amigo. Se eu passar aqui de novo, teu carro não tiver e tu tiver saído nele e eu te pegar, eu vou te conduzir pra delegacia. Aí eu fui, beleza. Tanto que esse stories aqui, quem, quem falou isso foi o policial. Vocês bota fé? Isso aí foi o policial, porque ele entrou no meu carro, né? Aí ele foi perguntar, Ah, como é que liga aqui? Ligar ele sabia. Aí ele não sabia ligar o farol. E a marcha, porque tem que apertar o botãozinho na BMW pra passar o câmbio, né? Aí ele foi falando comigo, pá, ah, a multa tem que ser dada, não sei o que, mas tipo assim, pô, ó, oh, tu fica aqui, tu espera um 10, e aí tu pode sair, demorou? Aí eu fui falei, suave, esse era o da VTR da hora, entendeu? Aí eu fui, ele parou o carro pra mim, né, no lugar lá que ele falou que era para mim esperar, e falou pra mim marcar tipo 10 minutos, 5 minutos, e eu podia sair, vazar. De dirigir no carro Isso não é certo, tá, rapaziada? Porque eu não tenho habilitação E... Eu mostro até a multa aqui pra vocês, ó Pra quem fala que eu não tenho habilitação O Google, inclusive, que fala que eu tenho habilitação É verdade, eu vou mostrar aqui a multa pra vocês, mano Inclusive, eu tomei multa de placa Vocês botam a fé que eu tomei multa de placa, mano? Aqui, ó Mano, que coxa fila da pulca, velho Aqui, ó Ó As duas multas que eu tomei, ó Já chegou, inclusive, ó uma R 290 reais conduzir o veículo sem qualquer uma placa de identificação R 880 reais dirigir veículo sem possuir Cnh tá vendo aí ó dia 10 do 7 antes de ontem para quem fala que eu tenho Cnh e meto louco tá aí ó. Aí, dá... só que aqui de 880 reais na teoria que deu quanto de multa mano deu quase mil reais né e eu vou pagar 600 conto, mano. Porque tem como pegar 40% de desconto. Beleza. Tomei essa multa, tô tranquilo. Ele foi falar: ah, a multa tem que ser aplicada, pá, que não sei o quê. Deixou o carro lá, parei. Aí passou o da VTR o chatão. Vixe, ó, isso aí é tiro, viu? Ahn, ainda. Passou o da VTR chatão, né, do lado. Pá, me flagrando. Foi falou. abaixa o vidro aí, doutor. Aí foi, abaixei. Hein? E Eu tava no P2, tá ligado? Aí ele foi falou, tu, con tu consegue conduzir esse veículo aí até a sua casa? Eu fui falei, consigo. Aí ele falou, então vai. E eu, filho, pulei pro P1. Beleza, outra coisa, eu tranquei o carro por dentro, né? Porque, pô, uma hora da manhã, mano. Não vou ficar moscando, né? Do lado de fora com o celular igual a um pão, porque o pai, o pai cresceu no interior. Na quer -que sabe como funciona o movimento. Eu não tranquei o carro. E a chave tava dentro, quando eu fui sair pra ir pro P2, eu desci pelo, pelo. Pela. Pela. Pelo P2. Fui entrar no P1 a porta trancada. Eu lasco. E agora? Por algum motivo. A porta do P2 não trancou. E eu ia ficar na rua, mano. Vocês botam a fé? Uma hora da manhã na rua eu ia dar uma mamadinha. Mas foi isso aí a história do enquadro. Eu acho que agora deu para comprovar, né? Que eu não tenho carteira, né? Porque os caras ficam falando. Ai, tem carteira sim, bem que o louco. Bora bater 5 mil likes aí, rapaziada. Falta 1.200. Em geral, 5 reações. Deixa o like, compartilha, segue a página. Mas cê é louco, tio. O bagulho foi doido naquele dia, viu? Foi cabuloso. E acabou, bem que acabou agora, THzinho. Se você tá incomodado, sai da live, hein. Até obrigado a tá aqui, ô seu lerdão. Todas as que não tentar contra a Turquia.